Jardim Botânico. Tem uma ciclovia de trem de Olimpíada. Acho que vão para a esquerda. Pegar a Avenida das Torres. Ah não, saímos fora. Que aqui é a Avenida das Torres, mas na verdade é a 376, BR-376, que vai a Curitiba de um lado pro outro. É pro norte. Chegamos a ver o carro de luxo. Olha aí, ó. Teatro. Antigamente isso aí era um barril de pólvora, era onde guardava as pólvoras do exército. Na época que amarrava cachorro com linguiça. Aí, ó. Hoje é chamado de... eu me lembro. Aqui nós estamos no Centrão. Vamos ver o carro. Paiol, Teatro Paiol. Obrigado. Ixi, é aquele vermelhão lá? Gente, obrigado. Deus abençoe, obrigado.